E aí, gurizada, que é o seu Digão. E a Vanessa. Trazendo a primeira parte da série Namorando Total War em Rome. Dois. Em Rome 2, né? Acabou, a gente acabou uma campanha. E, enfim. Então a gente tá aqui jogando com um mod, como vocês podem ver aqui, tem facções demais aqui. É tipo sapatos. Demais. É difícil escolher. Quanto mais, melhor. Quanto mais, melhor. E aqui, ó, vou mostrar pra vocês no Custom Battle. É, eu tô jogando, instalei aqui o mod pra Unlock All Factions. Tem chocolate? E ele desbloqueia todas as facções do jogo. Nossa. E é bem Nossa. Legal. Meu Deus. Tipo, ah, isso aqui eu queria ver. Ah, isso aqui é de negão só, olha só. E eu deixei o Rodrigo escolher, porque se eu fosse escolher eu ia pegar pelo ícone mais bonitinho. Escolhe o ícone mais bonito. Deixa eu ver. Ai, é difícil. 3. Esse aqui é legal. Esse aqui? Esse aqui também é legal. Esse aqui é legal. Não, esse aqui é um viadinho, né? Então não. Tá, só gostou das que já foram liberadas. Qual, diz um aqui. Esse aqui é bonitinho. Esse aqui? É, bonitinho. Ó, oh, Roma também é legal. É, esse é bonitinho. Esse aqui também é bonitinho. Esse aqui? A Bitinha? Tu quer jogar com a Bitinha? Não, não quero jogar. A gente vai jogar com a Lusitânia, né? Que foi o que você escolheu. Isso. Ah, e olha só. É melhor você escolher, porque você tem mais noção. É, a gente tinha escolhido a Lusitânia e também tem um pack pra aumentar o número de unidades possíveis pra as facções da Península Ibérica. A gente tá com esse aí também, um mod bem legal. Então tem aqui, ó. Parece o olho de Sauron. Onde? O ícone da Lusitânia. Ah, pois é. Leia, pois é, mas o olho de Sauron parece que é o próprio Sauron. É, né? Não é um olho. Então vamos começar essa campanha. Grand Campaign. E campanha de férias. Arábia, não. Nomadic. Tem uma casa de Júlia. Que é o Tiberian. Tem a casa da Júlia, nossa, a minha prima. Vamos jogar só no normal. Porque a gente só vai só pela curtição da coisa. Você que manda, eu tô de férias. Então o que tem essa facção aqui, ó? Tribal Aggression, 20% de dano melee, né, corpo a corpo, para todas as unidades quando lutando contra outras unidades bárbaras, contra outras facções bárbaras. Mixed Force Tactics, menos 30% de upkeep para manter a infantaria e cavalaria. Guerrilla Fighters, 25% a mais de ataque. Para todas as unidades quando está fazendo uma ambush. Ah, e é verdade, eu tinha testado aqui, eu comecei uma campanhazinha só para ver qual é que era da Lusitânia. A gente fez uma emboscada antes. E tu quer clicar aqui? Que bicho é esse? Não faço ideia. É bonitinho. Quero apertar. Eu preciso apertar. Victory Conditions, aqui, ó. Eu não sei como é que funciona isso, mas parece legal. Ó, controlar 90 assentamentos diretamente ou por client states. Ou completamente controlar 6 províncias, ou diretamente ou militarmente, que seria a Itália, Magna. Meu Deus, nossa, isso aqui é o mundo inteiro. Armênia, como é que isso começa na... O mundo. Lá na Lusitânia, que é na ponta aqui do mapa, tem que conquistar até a Armênia. Da Britânia, da África, tá, tô vendo que isso aqui vai demorar, essa campanha. Tá, a gente tem todo 2014 pra isso. Olha só, tem aqui, ó, econômico. Controlar 65 assentamentos, ou diretamente, completamente controlar 6 províncias, que seriam... Itália, África, Síria, lá em cima, Bósforo, Ásia. Tá, manter. A gente escolhe não. Qual dessas três? Não, é a que for primeiro ganha. Completamente controlar 6 províncias. Egito. Também são Itália, Egito. Aquitânia, elas, onde? Aquitânia é. Ali na Gália. Tá. A Mesopotâmia e Síria. Ah, é tudo. Ah, Egito não tá tão assim. É, mas Síria, né? É, tudo ali. Tá.
Bom, talvez se a gente encher o saco, dá pra usar uns cheats no final. Tá, são três? São tipo... três condições de vitória. Quem aí ganha acha? Que chegar primeiro. É. Nossa. Também tô jogando aqui com o mod Divided Imperia, que foi uma dica do Rodrigo, que aí tá sempre firme e forte no, canal, também na página do Facebook. Qual Rodrigo? Ah, esqueci o sobrenome dele. Eu não queria dizer o sobrenome pra... Né? Sim. Porque eu não me lembro direito. Conhece é com que você. Rodrigo tem vários. Não, mas não, não sou eu. Aliás, meu nome é Rodrigo. Seu Digão é vem de Rodrigo. Rodrigo, não é de Diego. Não sei de onde vocês tiram essas coisas. Então vamos começar. Start campaign. Ah, a gente começou no... Ah, obrigado. E ainda estamos... Beijando, peraí. Estamos jogando também com um mod aí que bota cenas de filme atrás e tal. Legal. Um bebê. Onde bebê? É um bebê! Ah, eu acho que ainda não tá aparecendo a ponta do mouse. Mas... vocês sobrevivem a isso, né? Pelo menos nesse, capítulo. A Leia tá completamente louca, ela está atacando o tapete. Uma gata feliz. Tô estranhando que tá demorando muito essa tela de loading. Você falou pros seus inscritos do microfone novo. Ah, pois é, eu comprei um microfone novo. Gente, ele é enorme, parece um mini Transformer. É. É uma... bola. Snowball. Blue Snowball. Deu uns 60 dólares esse aqui. Foi um investimento aqui que eu fiz pro canal. Eu também fiz, mas não vai rolar. Ah, pois é. Eu dei um fone novo pro Rodrigo. Ele vai trocar. É que, né? Tudo bem, tudo bem. Eu errei. Eu te falei, ó. Não, tu me perguntou, tu quer um fone novo? Aí eu disse, não, fone eu tenho. Se eu for trocar, quando eu for, sei lá, pegar um Razer, pegar um 7.1 e tal. Só que aí não tinha, né, essas coisas todas. Ó, começou. Teremos um início bem difícil, porque... Que legal a água. Ah, também tem um mod pra água, que pra água ficar melhor. Ah, se bem que eu não botei os gráficos aqui muito bons. Dá pra depois... melhorar? Dá pra melhorar aqui, options... Graphics. Ah, vou botar aqui um. Ela tá louca. Um raio aqui. Que já tá de boa. Então, como vocês viram, a gente só tem uma cidade. A gente tá de mal ali com os nossos brothers ali do lado. Os espanhóis? Não existem espanhóis ainda. Tá, mas os bisavós, tatavós, tataravós dos espanhóis? Pode ser que sim. Vamos dar um resumo game aqui. Melhorou um pouquinho, tá? Então aqui a gente tem a nossa cidade, nossa primeira cidade, Olisipo. Temos já... Lili, não pega o brinquedo dela. Vamos como concentrar aqui, velho. Desculpa. Ó, temos aqui a oportunidade de expandir a cidade. Já de cara, acho que sim. E como eu sou novo nesse jogo, eu só joguei, tipo... Quantas vezes? Ah, eu joguei uns 30 turnos no máximo. Isso é bastante. Isso é pouco. São 15 anos. Eu não fiquei tanto tempo assim na frente do computador. Quer dizer, fiquei ficou, já na, sua na minha vida, ficou. Já fiquei. Começou com 5, então é. já deu. Então aqui vamos... Aqui, esse aqui dá dinheiros? Não, esse aqui tira comida. Se eu dar um upgrade aqui, não é uma boa agora. Fisherman's Huts. Eu tenho 6 mil cruzeiros, dá aqui, expandir a cidade, vamos expandir a cidade. Expandiu e aí vai construir o que ali? Ó, dá pra construir artesãos, isso aqui dá 50 dinheiros, dá 2 garçons e dá pra recrutar skirmishers. Isso aqui aumenta a ordem pública, mais 2 por turno. E eu acho que eu vou botar isso aqui mesmo, né? Porque... Porque lá pra frente... Vamos ver que a gente tá jogando normal, né? Bom, e aqui dá mais comidas e aumenta a população. E dá mais um... Ai, meu Deus!
Que foi? Tô com dúvida, porque eu não conheço direito o jogo. Esse aqui aumenta a ordem pública, mas esse aqui aumenta a comida. E a cidade vai expandir mais rápido. Tá, mas comida é bom. Esse aqui aumenta dinheiro. Mais comida. Mas comida é bom porque se sobrar, vende, entendeu? E aí aumenta o dinheiro. E com... É, eu acho que não tem isso. Tá, mas vai esse aqui mesmo. Tá. Tecnológico, vamos começar pelas coisas civis. Porque sempre é bom, né? Tipo... Ah, não sei, aquelas que tem uma senhorazinha aqui falando. Falando com uma bola de tênis na boca. Isso. E aqui o nosso exércitozinho. Ele é pequeno ainda? É pequeno. Mas nem por isso a gente pode... Vai deixar de recrutar? Justamente esse... por isso a gente tem que recrutar. Vamos escolher esses caras aqui. Três aqui, depois esses aqui. Vai servir de bucha de canhão. Depois mais aqui. Aí acabou o dinheiro. Tá. Tá, eu tô me adiantando muito, né, gurizada? Não, odeio enciclopédia. Tá. E era isso, vamos deixar passar uns turnos aqui. Foda no jogo é que tem que esperar, né? Todos. Esperar os turnos? Ah, é muita, né? É muita gente. É muita gente. Tem os Baratheon. Tem Baratheon? Tem, eu vi. Ali! O escorpião, elefante. Tem um elefantinho. O elefantinho é lá no. E tem um centauro também. Tem o Pegasus, olha ali, ó. Ah, passou da casa do Greyjoy. Aquele é um bode. Ah, eu botei um negócio também das estações aqui. Não, eu não dei era... a embalagem da trufa pra lá e agora é a Lili que tá brigando pela embalagem. Desculpa, eu tava com saudade da Lili. Tá. Nunca fome. Tá, esse microfone não é foda? Ele não pega a minha voz em qualquer lugar? Mais ou menos. Aqui eu botei uma coisa assim mais baixa, entendeu? Pra não pegar ruído. Então, se tu estiver falando muito baixo e longo... Alô, testando. Se tu ficar falando longe, tu pode chegar mais perto do microfone. Eu te dei espaço pra isso. Tá. Eu posso ficar encostando em você? Pode, eu deixo. Me gusta. Te gusta? Me gusta. Ah. Então, olha aqui, agora os caras estão ficando muito felizes, ó. Ah, claro, porque eu comecei... Ah, outra campanha que comecei era em dificuldade Legendary. Essa ponte aqui, ela não tá caindo. Essa ponte aqui? É, ela tá meio torta. Pois parece é, que não... a base da esquerda tá fora do chão. Não fui eu que fiz, mas duvido que tivessem pontes decentes. Peraí, ó. Precisamos de cavaleiros. Vamos recrutar aqui uns mercenários. Não temos mercenários disponíveis. Por que não? Não! Eu dei clicar aqui. Não posso recrutar, por quê? Como é que a gente vai chamar essa campanha? Namorando Rome 2? Pode ser. A gente pode inventar depois o nome. Aliás, o nome desse exército aqui, como é que a gente vai chamar ele? Dá pra trocar o nome? The Thunderbolts of Hell. Vamos chamar ele. Como é que era mesmo o nome da nossa equipe na JMJ? Ah, Olavet. Lolcats. Lolcats, não. Olavet, Lolcats. Fica muito pouco bélico para um exército. Hein? Lolcats. Fica. Ah. Ou fica legal. Imagina, são os Olavets Lolcats espalhando terror pela Lusitânia. Muito antes do Olavo existir. Deixa eu ver se salvou. Tá, beleza. Ah, depois eu tenho que te mostrar no celular. Ah, não era. Tinha no quiosque hoje lá no shopping uma cerveja Troll. Um desenho de um troll. Fotografei pra te mostrar. Ah, um troll. Tá, depois me mostra. Ó. Então aqui, temos esses carinhas aqui. Eles são quase iguais. Como assim quase iguais? O rosto é igual. Ah, é que eles têm o mesmo sangue. Então vamos tentar estabelecer relações comerciais. Eu sei que a diplomacia nesse jogo é uma merda. Vamos aqui, Trade Agreements. Rejeitou. Então, esse é o meu próximo inimigo. Aqui, vamos ver esse aqui. Trade Agreements. Vai. Eles preferiram fazer um pacto de não agressão. Ok. Esses caras aqui. Ok. Adoro pactos de não agressão.
aqui, vamos oferecer um trade agreement. Cadê? Peraí, a gente tá em guerra hoje. Não. Military Alliance. Ou a gente não pode. Tá pegando minhas trufas aí. Só tô vendo o que que tem ainda. Tá, pega uma. Vamos fazer um non-aggression pact com os caras lá de longe. Rejeitaram? Tá bom. Posso mesmo. Pega só um. Tá, aqui e daqui a pouco a gente... Eu te dou uma mordida. Tu vai me morder? Claro que eu vou te morder. Eu sempre te morro. Por que que esse cara não pode se mexer? E eu selecionei o... Muito bom. Você roubou todo o recheio. Tá pedalha minha língua. Vanessa, me sujou! Você deixou cair, você botou tudo pra fora. Me sujou minha roupa. Tem um Brastemp na sua casa. Tem a minha mãe. Tem Brastemp. A Brastemp não está oferecendo nenhuma quantia para este canal. Aliás, odeio a Brastemp. Eu não. A minha... Olha aqui, Vanessa, me sujou tudo. Nossa! Não tá ajudando. Uma pensa numa pessoa com a língua suja de chocolate tentando lamber uma camiseta branca. Que cor vocês acham que fica depois? Vamos botar esses caras aqui na esquina? Aqui na coisa aqui? Legal! É, agora eles viram um cavalinho. Quando eles... Apesar de não ter nenhum cavalo aqui. Opa, o que, que dá por aqui? Ah! Então tem um erro aí. Stance Ambush. Ah, eles vão estar sempre tentando emboscar o inimigo. Aqui, Raiding. Raiding, que é pra estragar as coisas. E aqui, Forced March, que é pra eles caminharem mais longe. E Fortify. Eu vou deixar as caras aqui fortificando. Passa bem que aqui, ó. Eles têm poucos carinhos ali. Vamos recrutar mais umas unidades. Sei que tá acabando o dinheiro, mas... Onde é que aparece o dinheiro? Aqui, ó. No canto. Cofrinho. Isso. Um baú. Aparecer no cofrinho... Não. Esse cofrinho. Esse de moedas, entendeu? É um baú, não é um cofre. Um baú. Adoro baús. Adoro cofres. No meu quarto tem dois baúzinhos. Olha que cidade cresceu. Que legal. Peraí, ela já tinha. Ah, é só dar volume, né? Mágico. High technology. Research complete. É o Gandalf. Isso mesmo. Tá, agora vamos. Aqui, ó. Já podemos ter essas tecnologias. Iron Tools, que dá menos 2 para Agricultural Business, não sei o que. Vamos pelo lado aqui, esse aqui dá o que? Mais 5% de dinheiros, menos 5 collection costs. E esse aqui, mais 1 growth per turn, all provinces. Bah, esse aqui foi primeiro. Você já está super ambientado, né? Eu ainda não sei onde fica cada coisa, o que é cada coisa. Então, nós estamos aqui, vamos olhar o mapa. No outro eu estava mais habituada. Então aqui é Portugal. Tá, não o mapa, mas as coisas que aparecem. O painel de controle, entendeu? Tá, então assim, ó. É que não dá pra... Eu acho que eles não vão estar vendo a ponta do mouse, tá? Aqui é o minimapa. Não, acho que não. Por quê? Por que não? Mas... Aqui, ó. Aqui a previsão de renda do próximo turno tá negativa já, porque a gente tem muitas unidades aqui. Dinheiro aqui, dinheiro. 270... Uhum. Temos 2 de comida, que aqui é que nem o... Que nem Shogun 2. Estamos no inverno. E eras isso. Aqui, e tem as famílias? Mais ou menos. Eu não entendi ainda como é que funciona. Eu só sei que assim, na Lusitânia temos aqui um cara, que é um general. Aiulus. Aiulus. Ele pode evoluir na vida política...
depois, né? Quando a gente tiver mais generais e tal. Aqui tem as estatísticas, records, cada coisa que vai acontecendo, vai sendo salvo no log. Mulherzinha, não gosto. Daquela ali. Tipo o mestre dos magos. É, aí, tipo, tem as facções, tipo, Lusitânia, Elders, sei lá. Tá, por enquanto a gente só tem o Aiulus. Aí a gente tá em guerra com esses caras aqui, ó. Por aí, quê? Não sei, não, começou assim já. Peraí, quem são eles? Esses caras aqui são área. Não. Tá. Seguinte. O exército inimigo tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 unidades. Ah, tá escrito aqui 11, bem grande. 11 de 20. O nosso tem 15 de 20. Será que a gente ataca eles? Porque não vai dar pra recrutar mais. E nossas unidades têm que morrer. Nossa. Pra gente conseguir ganhar dinheiro. Ok. Declare war. Foda-se. A gente vai ter batalha já. Não sei. Vou tentar. Acho que sim. Vamos só deixar aqui, ó. Ah, pior que a gente tá atacando no inverno. Essa aqui é a quantidade de gente? É. Tipo, eles têm o próprio exército que tava lá então e tem um exército que é da própria cidade. E somando dá 1390. Isso. Tá, a gente tem um pouco mais? Não, eles têm. A gente tem isso. É. É, só que né, eles estão defendendo. Tá, tudo quem bem. Quem tá na defesa tem um pouco mais. Vamos fazer. Olha aqui que é. Light Galley. Não, não quero Light Galley. Vamos fazer aqui umas escadas e continuar o sítio. Catapulta. Que aí eles morrem. Se bem que a gente vai morrer alguns também aqui. Mas não foi mal. O pessoal curtiu o vídeo da montagem da catapulta? Curtiu, o pessoal gostou, acho que sim. Quem não viu, pode ir lá ver. É a mesma catapulta, só que essa tem rodinhas. Vai ser peça de decoração e brinquedo para os adultos da nossa casa. Isso. E adultos, não sei se te inclui, Vanessa. Já pegou ali, já deixou as coisas cair no chão, já deixou quebrar. O que eu deixei quebrar? Deixou cair o ferrinho ali, não sei. O ferrinho. O ferrinho, exatamente, o ferrinho. Que não quebra. Não sei. Não sei se não quebra. Ó. Só não quebra. Não sei se você vai conseguir aquele recado. Mimimimimimimi. Vamos atacar eles? Vamos. Ó, já morreu um pouquinho em cada um deles, ó. Ou vamos continuar. Vamos continuar mais um turno só. Só pra garantir. Aliás, em quanto tempo eles se rendem? Aqui, ó, dois turnos. Mais dois turnos eles se rendem ou eles são forçados a vir pra fora. Isso só porque você tá jogando pedras com fogo lá pra dentro? É. É muito engraçado porque é uma maquete, né? É uma miniatura e os soldados são grandões, os generais. É engraçado, né? Pois é. Eu não gostei do tamanho das cidades, porque elas parecem... pequenas? Não, grandes demais. Tipo, megalópolis. Tu vê assim, quando mais pra frente... assim, ah, eles vieram pra fora. Então tá, então a gente vai tipo, lutar! Elas não parecem muito grandes pra mim. Quando elas viram metrópoles, assim, eu acho que... ah, uma coisa que ficou zoada aqui é o símbolo da facção, ó. Ah, fica tudo Roma versus Roma. É. Mas, né? Isso é só quando tem a tela de loading, enfim. Aqui tá aparecendo só o primeiro exército, não tá aparecendo o exército que vai vir em auxílio deles. Vamos aqui cuidar, esse cabo vem aqui por cima e eu pego o mouse aqui. Não começa o seu ataque atacando as tropas de elite do inimigo. Numa batalha perfeita você quer destruir o exército dele sem lutar contra as suas melhores unidades. Porque tu tá mexendo no documento do meu carro. Pera que eu acho que é documento do ano passado. Ó, começou. Está chovendo, gurizada. Pera aí, mas agora nós somos os atacados e eles estão numa posição melhor que a nossa. Então é o seguinte, ó. Vamos se defendermos.
Vamos se defendermos. Tá vendo? Ó. A gente se defende. Não? Não. A gente vai ficar aqui nesse vilarejo. E faz aqui G. Aqui é outro G, aqui é outro G. Tá, pronto. Só que, peraí. Esses caras são melhores do que esse. Então esses morrem antes. Os piores. Os piores, é. Os melhores eu vou deixar aqui escondido. Se bem que os caras vão estar em cima da montanha, não vai dar efeito nenhum. Tá, vamos lá. Parece gelatina. Parece, né? Uhum. Mas é grama molhada. Ó. Lama. Então tá, né, pessoal? Enemy reinforcements. Oh, enemy reinforcements? Sério? Vamos dar aqui uns close-ups. Que legal. Iberian Swordsman. É uma qualidade de gráfico impressionante, né? É, isso que tu não viu no Very High, no mais melhor de bom que tem. E por que tu não colocou nele? Porque o jogo laga um pouco, fica... Dá uma travada, assim, quando começa o combate. Cadê o nosso general? Aliás, eu nunca consigo... Ah, eu achei esse cara aqui, ó. Porque eu geralmente não enxergo, não consigo identificar quem é o general. Não, esse cara aqui é só o que tá carregando o poste. É. Ah, dá pra trocar esse símbolo aqui do nosso exército, Lolcats. Botar um gato. Oh, pode lugar ser um gato. Cavalo. É. Então aqui, ó, Vanessa, que tu não conhecia. Aqui tem. Tá vendo isso aqui, os olhinhos piscando? Uhum. Significa que o inimigo não está enxergando essas tropas. Ah, que legal. E essas aqui também. Slingers! Opa, não. Odeio quando clica errado. Ah, e até porque eles estão abaixados, ó. Muito esperto. No relvado. Só de cantinho. Na moita. Literalmente na moita. Só que eu não acho uma boa ideia ter deixado os meus caras atrás desse matinho aqui. Vamos acelerar aqui, porque, né? Que região de... Da Lusitânia, é isso? Já tá fora, né? É, não sei, mas como província é assim, ó, o jogo, ele é, os territórios são divididos em províncias, né? E tem várias cidades em cada província, mas quando tu domina toda a província, aí tu ganha bônus, entendeu? E essa facção aqui tá na outro lugar da província. E a gente tem que expulsar eles de lá, porque, né, é o nosso lugar. Sim. Tá, agora que eu vi, eles têm mais slingers que a gente. Vou fazer o seguinte, ó. Vamos flanquear os inimigos. Aqui, aproveitar que não tá vendo. O general vem pra frente. Esse pessoal aqui só vai segurar a onda. Our hidden units have been discovered. Tá. Vocês podem recarregar mais rápido? Tem os numerzinhos. Tem. Não tá funcionando muito. Porque eles estão vindo com todo. We await your order. Drag them! Awaiting orders! Ela infantry ready! Our general is under attack! Ready! Vamos flanqueá-los. Tem um passo. Tem passarinhos. Tem viados. Ó. Tá, mas vamos ver o que tá acontecendo. Acho que eles estão esperando o cadáver. O general vai mais pra frente. O que são esses caras aqui? Ah, slingers. Nossos slingers fugindo. Vamos lá, pessoal. Eu confio em vocês. General, dá uma força aí pra galera. Só não morre, né? Ó, uma unidade deles tá correndo. Duas unidades estão correndo. General,
Dá uma força ali. Número 1, ataca aqui. E esses aqui vão ter a missão de segurar os reforços. Causou um fogo amigo aqui. Tá. Muito bem, muito bem, muito bem. Número 1, ataca esses caras aqui. O que são os Slingers? Slingers são atiradores de funda. O quê? Funda. Eles atiram pedras. Entendeu? Um Stiling? Isso. Na verdade, eles giram o negócio no ar assim. E... ah, tá. Quer ver de perto? Ó. Eles rodam a bolsinha e atiram. Rodam a bolsinha. Tá. Então aqui vocês matam eles, vocês matam eles. Vocês matam eles. No outro. Mas esses caras aqui. Tinha uma barrinha com o número. É aquela barrinha lá. É. De equilíbrio da nossa quantidade. Isso. Isso. Então a gente tá ganhando. Tá. Só seria legal se o general deles morresse. Números 1, ataquem esses caras agora. Sério, o general deles precisa morrer agora. Porque a moral deles baixa. Eles já estão em minoria. Mas eu não quero que o meu general morra. Ele tá bem aqui. Até porque a gente só tem ele, né? É, aí tem que recrutar o outro. Aí é um saco. Nunca eu me interessa muito assim pela vida no general, mas... mas tem todo o estresse de recrutamento e seleção. Exato. Fora todo o custo, né? Os não caras existiam voltaram. Direitos trabalhistas nessa época? Existiam? Não, não. Ainda mais pra soldados, assim. Não tem muito. Então, com esse mod aqui, é Divided Imperia, as lutas duram mais, e isso muda muito a dinâmica do jogo. Segura o estandarte? Só segura o estandarte? Acho que sim. E fica ali, tipo, esperando ser morto, né? É, mais ou menos. E aí se morre, tem que vir um outro e pegar o estandarte pra levantar. Aí eu acho que não tem. Ó, o general tá quase. O general deles tá quase. O outro aqui. Aí, ó. Deu. Ah, ali, ó. The battle is turning on favor. Olha aí. Pois é, quando desaparece o estandarte, é porque diminuiu bem a quantidade do inimigo. Ou seja, o cara que segura o estandarte também foi morto. Não, não. Não, na história, ó, ganhamos, né? Pelo menos nos filmes. Eu não sei, eu acho que eu vou dar um continue battle aqui, só pra perseguir as tropas que fugirem. Porque eu não quero nenhum deles vivo. Nunca mais. Apesar de não ter cavalos, sempre digo, né? Numa campanha, se tu quer fazer, se tu quer vencer uma guerra, precisa de cavalos, porque tu precisa correr atrás dos inimigos, né? Tu, depois de uma batalha como essa, tu não quer que eles continuem no mapa. Tu tem que capturar todos eles. O maior número deles, né? Vamos aqui acelerar. Eu não sei se isso aqui vai fazer diferença alguma. Senão eles vão crescer e se vingar. É, tem isso também. Vamos dar um insert mode aqui. Os caras já estão meio ensanguentados. Só um pouquinho, né? Olha, alguns morrem no caminho. Ha! Mas é muito bem feito. Legal, né?
Persegue, persegue. Eles correm de cabeça baixa. É que estão cansados. Tá, gurizada, tem mais lá, ó. Será que tá bom de perseguição? Tá, acho que deu. Não, quit battle. Ok, end battle. Perdemos 363 soldados, mas matamos 1232. Vecolix. Eles mataram 353, mas nós perdemos 363. Ah, deve ter rolado um fogo amigo ali. Os Slingers deram pedradas em 10 dos nossos caras. É, também rolou fogo amigo do lado deles. Rolou mais do que no nosso. É. É, um problema com essa unidade aqui, se tu não usa ela nas costas do inimigo. Acontece. Acontece. É. E os nossos Slingers aqui, ó. Dá uma bolada no colega da frente. Ó, um não matou ninguém. Um matou só 16, outro matou só 30. Eles não são efetivos. Não, não são. O dano deles é muito baixo. Quando liberar skirmishers, que aí eles vão atirar lanças, esses aí vão matar mesmo. Mas teve um ali que matou 122. É, esse aqui, bah, pior que eu não tava dando nada pra esses caras aqui. 170, o outro ali, ó, 170. É, esses aqui foram os mais podrinhos, assim, que eu achei. Aí depois, lembra que a gente fez um flanqueio ali com esses caras mais fodas? Não. Não? Fizeram, mas foi. Putz, os caras ainda estão vivos. Capturamos 199 inimigos. Ó, agora a gente pode ou matar os cativos, ou escravizá-los, ou soltá-los. Só que se a gente soltar, eles vão voltar a lutar com a gente. Se a gente escravizar, eles vão morar na nossa cidade. Eu sou contra a escravidão. Tá, então vamos matar, né? Já que a gente é contra a escravidão. Já que nós somos humanos e civilizados. E civilizados. Só porque eles são nossos inimigos não quer dizer que a gente não precisa ser civilizados, né? Como exato, diria exato. O rei Leônidas. Ó, deu level up. É melhor que eles morram com dignidade, né? Aqui, ó. É melhor. O general deu level up. Ah, ele tem uma cara de Conan. É o Conan. Ah, que ela... Trophy Hunter. Eu lembro do filme do Conan. Ah, esse aqui deve ser algum mod que eu baixei. Tá, então aqui dá pra dar um trait aqui pra ele. Não, aliás, é uma skill. Mais um de cunning, mais um cunning, mais uma autoridade, mais um de zelo. Eu não sei como é que é o zelo. Pessoal, me ensinem, eu não sei o que faz o zelo no jogo, me digam. Mais um de zelo, mais um de cunning, mais um de autoridade. I am state, rightful. Autoridade, né? Porque eu acho que na cidade que ele ficar, ele vai dar uma... autoridade. E acho que aqui a águia é mais legal. Ah, ele tem dois... E um segundo, que é menos 5% de moral para todos os inimigos, mais 3% de moral para todas as unidades, isso é legal. Mais 3% de chance de evadir os agentes inimigos, mais 3% de ferir os agentes inimigos na autodefesa, não interessa. 4% de campaign move, 3% de moral para todas as unidades durante battle e em territórios inimigos. Tem uma aqui que dá menos 5% de moral para os inimigos. Dá mais moral pro meu exército. É melhor que tirar a moral do inimigo. Será? Eu acho. Não dá na mesma? Não, acho que não. Que mais 3% pra todos em qualquer circunstância. Right, left, right, left. Charge! Ah, vamos isso aqui. Tá. E então tá. E os caras ainda estão vivos com o exército merda. Vamos dominar essa cidade aqui, dá pra fazer um auto-resolve, será? Oi. Ah, acho que dá, vai ser diferença. Vamos, 1035 contra 286. Ah, mas, né? Bom, azar. Balance distance. Toma no peito. Nossa senhora. Meu Deus. Ainda empurra com um músico. Cara, esse é muito Tarantino. Tá, então agora a gente tem várias opções. A gente pode... Peraí, sobre... Nossa, a gente perdeu... A gente perdeu 332. Caramba! Ó, a gente pode simplesmente ocupar a cidade, que vai dar menos 8 ali de instabilidade, não, menos 1 por turno. Aí tem o menos 8, eu não sei se até menos 8, até chegar a menos 8. Os pré-requisitos pra ganhar o jogo tem que conquistar um número de territórios, né? Sim, um monte, né?
gente tem que... Ou a gente pode fazer um loot, né? Simplesmente roubar tudo. Pode saquear a cidade e aí ela não entra pro nosso domínio. A gente simplesmente vai lá e saqueia ela. Ou pode destruir tudo que tiver nela também. Não, isso é coisa de comunista. Vamos dominar. Ocupar, então. Ocupar. Vamos ocupar a cidade. Military Traditions. Ganhamos uma tradição. Lovets, Ah, a gente pode agora ter mais exércitos, mais frotas. Destruímos a facção do inimigo. Muito bem. Eles nem sabiam que eram inimigos, mas aí... Só queria agradecer por terem guardado a cidade pra gente. E... Bom, agora a gente pode ter um edict. Né? Já que a gente dominou a província aqui. Olha aqui, Vanessa. A gente dominou toda aqui a província da Lusitânia. Então a gente pode dar um edict que pra essa província vai valer. Ó, mais 5% de imposto, ou 4 comidas mais 4 de ordem pública, ou 10% de riqueza para todos os prédios de comércio. Acho que não tem nenhum. Quer dizer, tem ali. Tá. Reduce slave population decline. Eu não sei como é que funciona isso. 5% de crescimento por turno, menos 5% de recrutamento. No custo de recrutamento. No custo de recrutamento. Vamos. Acho que comida e ordem pública. Esse aqui, né? Pão e circo. Tá. Temos pouco dinheiro. Mas vamos ganhar mais dinheiro turno que vem. O que eu não entendo é como manter a ordem pública dessa cidade aqui. Porque, olha só, ela está atualmente 38% em ordem, 38% em ordem pública, mas vai ganhar menos 27% esse turno. Nossa. No turno que vem vai ficar menos 25%, só por causa desse fato. Ela acabou de ser conquistada, então a gente vai ter um período de instabilidade. Tá, vamos fazer um seguinte. Só pra fechar essa questão, vamos passar um turno. E... Ah, não. Não, cancela. Tem que... Ah, claro, aqui, ó. Não tinha Medieval 2 Total War, que a gente tava fazendo na série número 1 Total War. Uhum. Mas as unidades se recuperam após uma batalha. Ah, que legal. Então se a gente deixar um tempão ali... O nosso exército, ele ganhou um negócio. Que é, aqui, ó, Wolves of the North. 5% de campaign move rate, mais 3% de melee skill for, essa aqui é boa. 3% de skill for, 3% de armor para todos. Menos 5% attrition, esse verde aqui, pronto. Ah, tem mais um, olha. Frontier Garrison, Public Order, mais 2. Ah, acho que eu vou botar esse aqui pra melhorar a ordem pública. Esse aqui, pronto. Tá, e aqui a gente passa um turno só porque eu quero ver. Opa, como é que aqui, ó? Ordem pública predita é menos 25. Vamos só passar um turno aqui. E com isso a gente já vai encerrar, né? Aqui o primeiro episódio da série Namorando Total War em Rome 2 com a Lusitânia. A gente pode trocar depois o estandarte ali e botar um gato? Pode, vamos ver isso agora. Não sei se tem gato. Mas que bicho é esse que tá? É um cavalo marinho? Um cavalo? Cavalo marinho? Parece só um cavalo. Favelas! Com a ruína e negligência, as favelas se desenvolveram nesse assentamento. Precisa dar mais trabalho para esse pessoal para que as favelas sejam removidas. Então vamos ver aqui, ó. Olha só, ordem pública já melhorou um monte. Ai, que bom. E ela já tá positiva. Então as coisas estão melhorando. Aqui, slums. Dá para construir aqueles prédios. Bom, a gente tá sem grana, né? Senti aqui, ó. Construir mercados e teatros e igrejas que nem no outro? Dá. A gente só deve estar sem grana pra isso. É, a gente não tem muito dinheiro mesmo. No futuro. Vamos ver se tem um gato. Peraí. Não tem, não vai ter gato aqui.
Aqui, ó. Aqui um cavalo. Aqui uma fatia de pão de forma. Uma fatia de pão de forma. Ah, isso aqui não é um gato aqui em cima, ó. Tem um... Não tem... parece um gato. Tem quatro patas. Não parece um gato. Olha só, porcos. Parece porcos, mas também parece um óculos. Uma pessoa com bastante... Ó, esse aqui, um javali? Um javali. Que bicho é esse? Não sei. Ou o nosso... Esse aqui é outro cavalinho. Ah, ele gira junto. Droga, queria ver como é que era o trajeto. Javali. Um javali. Outro tipo de javali. Uma águia. Um outro javali. Ah. Uma rodinha. Que bicho é esse? Ah, a gente pode dizer que é um gato. Que louco. Não. Tá, mas continua vendo. Tá, e aí eram os que estavam já. Ah, esse aqui tem a boca mais aberta. E acabou. Vamos deixar esse aqui? É, esse tá mais legal. Tá, a gente vai chamar esse aqui de gato. A gente simplesmente nega a realidade. Não, isso não é comunista. E... Bom... Namorando... Então tá, pessoal, obrigado por terem assistido. Espero que tenham gostado dessa primeira parte da série Namorando Total War. Curtam, favoritem, peçam pra todos os amigos, primos, colegas, conhecidos curtirem, favoritarem e se inscreverem no canal, claro. E também curtir a página no Facebook, Total War Militaria, melhor página do Facebook. Melhor de todas. Melhor de todas, vocês vão do ver. Mundo. Do mundo. Um abraço, pessoal. Beijos. Fui. Outro lado. Só que com a cavalaria dele que tinha perdido e retornado. E o general dele, ele não estava usando esse combate, só agora. Ele era aquele inimigo vermelho, sabe? Ele estava procurando deixar o general dele vivo. The battle is in our favor. If we remain true and wholehearted, victory is